Tómate um respiro. É hora de um café espiritual com o obispo Paulo Roberto. Olá meus amigos, que Deus lhes bendiga em nome de Jesus. Me gostaria hoje falar-lhes acerca de um homem que viveu em el abrigo de Deus, um homem que anduvo com Deus e por isso ele e toda sua família ha sido salva por causa de sua fé. Este homem se chamava Noé. Noé viveu em uma sociedade corrompida, pecadora e completamente alejada de Deus, muito parecida à sociedade em que vivemos hoje. A Bíblia disse que se corrompeu a terra delante de Deus e estava a terra llena de violência e mirou Deus a terra e aqui que estava corrompida porque toda carne havia corrompido o seu caminho sobre a terra Havia muitos vícios muita maldade prostituição, promiscuidade, avarícia, idolatria. Os homens não respeitavam a nadie. Eram incrédulos. E desafortunadamente, vemos que a história se repite hoje dia. Há muita violência em los dias de hoy também. Muita maldade, egoísmo, abusos. Aqui, por exemplo, no centro de ajuda cristiano, nós outros sempre atendemos a las pessoas e muitos nos buscam, falando acerca de toda a violência, todo el abuso que é sofreram, até hasta violações, pessoas que foram abusadas, incluso por pessoas que eram consideradas de confiança pela família, como tios, primos, irmãos, hasta padres que han abusado de seus irros, como na senhora abro aqui uns dias atrás hasta deu seu testemunho aqui na rádio, não? Esta senhora, ela foi abusada por seu próprio padre, que ela deixou embaraçada. E esta mulher tinha muitíssimo ódio em seu coração, queria matá-lo. Esta mulher sofreu demasiado e nós outros vemos que os dias são malos. Há muitas pessoas sofrendo com tantos traumas, Tantos complejos, pessoas que sofreram tanto, tantos abusos, que hasta pensam em quitar a própria vida, já não suportam mais a situação que estão vivendo. Vemos incluso aí, desafortunadamente, ¿no? hasta vemos muitos casos de sacerdotes religiosos enfrentando demandas legais por pedofilia. E outros abusos neste mundo, na verdade, Alberto, nós outros vivíamos em uma época muito mala. Noé ele decidiu buscar a Deus. Ele decidiu fazer as coisas diferentes, porque foi um homem temeroso de Deus, um homem fiel e quiso seguir o curso deste mundo. Não quis seguir os mesmos caminhos daqueles homens malos de sua época. Ele seguiu os caminhos de Deus. Ele se enfocou em en la Palavra de Deus. Noé decidiu agradar a Deus. Ele foi um exemplo de fé, de fidelidade para todos nós outros um testemunho vivo do Senhor Noé disse a Bíblia que era um homem justo era perfeito em suas regenerações Noé andava com Deus ele vivia em la presença de Deus e no abrigo de Deus por isso quando vino o dilúvio sobre a Terra Él fue salvo juntamente con toda su familia porque él siempre obedeció, siempre hizo caso a la palabra de Dios. Exactamente, obispo. Y es un gran contraste, una gran comparación porque nosotros estamos viviendo tiempos pues que son muy semejantes. En cierta forma, los tiempos de Noé. Tenemos apenas que darnos cuenta de las noticias que observamos cómo hay mucha violencia, mucha agresividad, cómo hay valores que se están perdiendo, el del respeto a la vida, el respeto a la infancia, el respeto a la propia familia, cómo la violencia acampa muchas veces a sus anchas en la calle donde escuchamos noticias de reyertas, robos, atentados, guerras, rumores de guerra y, y es muy semejante a los tiempos en los que vivía. Noé. Pero Noé obispo era un hombre distinto, era un hombre diferente. Él no se corrompió, él decidió caminar con Dios. Y me viene a la mente el famoso dicho, ¿no? Que dice, dime con quién andas y te diré quién eres. Y Noé decidió andar con Dios y observamos que él era un hombre de Dios un hombre que tiene una historia bellísima extraordinaria de fe que sirve de inspiración para todos nosotros en beneficio pues de las causas familiares y personales que nos afectan en los días de hoy sí, incluso, incluso aquí la Biblia dice en el Salmo número uno no que benaventurado no el varón que no anduvo en consejo de malos Ne estuvo em caminho de pecadores, nem em cilha de escarnecedores se assentado. Este varão foi Noé. Noé, ele foi feliz. Ele foi bem-aventurado, porque não andou em concerros conserros de los malos de sua época. Ele não estuvo em caminhos de homens pecadores, não? Não se mesclou agir com eles, não isso? O mesmo que eles aciam, porque muita gente se desse disse: ah, Toda a gente é isso, toda, toda a gente peca, toda a gente faz o mal, eu vou ser também No, não é, ele sabia o que era correto O que agradava a Deus e o que não agradava a Deus E ele foi fiel ele meditava em la palavra de Deus. Ele andava em comunhão com Deus. Por isso, ele foi exitoso, ele foi bendecido, ele foi prosperado em todas as coisas que realizou. Deus isso é um pacto com ele. diz se Bíblia, assim sí que Deus estabelecerei-me pacto contigo. E entrarás em en el arca tu tus hijos, tu morrer e las morreres de tus cirros contigo. Era um desafio, era algo que aos los orros humanos pareceu na loucura, Alberto, porque não é a, a ser um narca, uma narca gigantesca, no, para que puder agir, abrigar não apenas sua família, mas muitas espécies de animais também. Foi um desafio para ele e muita gente se burlava de Noé, muita gente lo criticava, lo perseguia, abrava em sua contra, um que ele procurava ajudar a la gente, ele queria que os demais foram salvos também. Ele foi um predicador da palavra de Deus, como disse la Bíblia, foi um predicador da justiça, pero La gente no ouvidos oídos para ouvir la voz de Deus, pero Noé no hizo no, no caso a los ataques, a las críticas, a las persecuciones. Ele seguiu seu caminho, ele seguiu em la fé, perseverou em la fé em agradar a Deus, não estava preocupado em agradar luz sombras, não em agradar a, a as pessoas, os incrédulos. Não. Ele quis agradar a Deus, tomou a decisão correta. no não su caso. Por um dia, vindo, ele dilúvio sobre a terra e todo foi destruído. Pero Noé entrou em no el arca. Ele, sua mulher, seus filhos e as mulheres de seus filhos e toda sua casa foi salva dela morte por causa de sua fé, de sua fidelidade. Verifique, os como é importante que um uno seja fiel a Deus. Noé era um testemunho de Deus porque sua família crejou em ele, crejou em sua palavra. Sus irros cresceram nele, todos seguiram seus passos, porque ele foi um exemplo, ele foi um testemunho vivo do poder de Deus, ele anduvo com Deus e por isso pudo salvar a toda a sua família. Isso me assa pensar em quantas famílias hoje em estão Destruídas, fracassadas, quantos erros estão perdidos em los vícios, em bandas, não? em la drogadicção, alcoolismo, em la delinquência, sendo coisas malas, quantas famílias estão desestruturadas. Pero uma pessoa que nos escute a hora, um padre, uma madre, uma pessoa que Toma a determinação, a decisão de buscar a Deus, de se a Deus, de andar conforme a palavra de Deus, de pôr sua fé em ação, esta pessoa pode salvar sua vida e salvar também a toda a sua família. Como o Pablo, Pablo diz: crê em Senhor Jesus e serás salvo tu e tua família. Se si este amigo, esta amiga ou oh gente crê, él y toda su familia podrá ser salva es una decisión de fe que esta persona necesita tomar totalmente obispo totalmente y en Noé nosotros tenemos un testimonio y un ejemplo tenemos el ejemplo de un hombre que fue íntegro un hombre de Dios un hombre que creyó en las promesas de Dios y que luchó Luchó de forma incansable, infatigable, en la construcción de ese arca, ¿no? Que fue una tarea muy ardua, le consumió muchísimo tiempo, pero él no se desanimó, sino que él logró lo que era muy difícil: salvar a toda su familia. Y ahora mismo, obispo, tenemos a mucha gente que nos está escuchando y que creen en Dios, pero por otro lado se entristecen cuando ven a sus hijos. En malos caminos, se entristecen porque eh, ven que hay la amenaza de las drogas, hay distintos factores que desestabilizan su hogar, claro, porque no creen. Los demás familiares no creen y, y por cuanto no lo hacen, pues toman malas decisiones, eh, se involucran en, en malos ambientes y eso afecta a muchos. Y lo que nosotros queremos decirles es que no pueden desanimarse, que no pueden tirar la toalla, que no pueden resignarse, ni tampoco sucumbir ante las críticas, las calumnias o las propias burlas que ellos puedan sufrir porque... Vienen a la iglesia a buscar a Dios. Noé fue un hombre que, que sufrió muchísimas burlas, fue muy calumniado, incluso hasta perseguido, pero luchó, obispo, luchó y luchó hasta que él logró la construcción del arca y logró salvar a su familia a través de su perseverancia, a través de su insistencia, a través de su devoción con Dios. Su propia familia vio en él un testimonio de integridad. Y de devoción de Dios, y, y, y ellos creyeron y dijeron: Vamos a entrar con Él en el arca, porque realmente sus palabras son verdaderas, porque Dios está con Él. Y por esa fe Él salvó a toda su familia. Y hoy el arca es el reino de Dios, es decir, es la propia iglesia. Y mucha gente va a tener un testimonio maravilloso: el de ver a sus familias dejando las bandas. Las drogas, las malas compañías, los enfermos siendo curados, matrimonios reconstruyéndose, familias reconciliándose, pero por encima de todo, las familias, obispo, en la presencia de Dios. Es eso lo que queremos que suceda. Y para eso estaremos orando este domingo a las 10 de la mañana aquí. E no centro de ajuda cristiano aqui em Madrid, em Atótia, em Passeio de Santa Maria de la Cabeça, número 12, cerca da estação de, de Atótia, Renfe. Será um domingo, Alberto, dedicado às famílias. Para a salvação pelas famílias, la restauração, la liberação, delos vícios, dos de malos tratos, da violência, dos complejos, no del ódio, porque há muita gente com ódio, com ressentimento no coração a raiz de todo o que há sofrido dentro de sua própria casa. Estaremos clamando a Deus para que a família se salve, ser importante que este amigo, esta amiga hoje oh entre a sua família, seus seres queridos para esta reunião de fé. Que estaremos realizando este domingo Às 10 da manhã Aqui em Passeio de Santa Maria pela Cabeça número 12 E se si um familiar não quer Venir, todavia, não aberto O coração para a Palavra de Deus Que esta pessoa venga, Venha a lutar, ela mesma Lute, persevere Para que sua família seja livre Seja restaurada, este domingo Às 10 da manhã Alberto, se si nós formos A ser caso de críticas, de burlas, não? Não estaremos aqui hoje. Não estaremos aqui ajudando as pessoas, tantas famílias que já han sido restauradas, liberadas, quantos erros que já foram sacados de bandas, de drogas, de la delinquência que hoje estão em la fé, são jovens que foram reinsertados a la sociedade, homens e mulheres de bem completamente transformados por obra do Espírito Santo, se formos a ser caso, a críticas, a ataques, porque você sabe que nem Jesus que solo predicou el amor Jesus que foi justo perfeito nem Jesus agradou a todos porque ele foi perseguido também ele foi injusticiado ele foi clavado em la cruz e que pecado ele cometeu que mal cometeu ele apenas ajudou ele apenas curou liberou salvou vidas predicou el amor vindo para trazer la paz la salvação pero aun assim muitos rechazaron y no podemos hacer caso a aquellos que rechazan, a aquellos que no comprenden la palabra, a aquellos que prefieren seguir el camino del mal que el camino del bien. Ocurre obispo, ocurre infelizmente hay oposición, infelizmente van a soplar vientos contrarios, van a haber aquellos que son enemigos de la fe y que son como el perro del hortelano, que ya lo dijimos en más de una ocasión, que ni comen, ni dejan de comer, ni creen, ni quiere que los demás crean. Y que las cosas de la fe... No se salvan y no quiere que otros sean salvos. ¿no? Totalmente, totalmente, totalmente. Y que las cosas de la fe para ellos les resulta abstractas, misteriosas, y no entienden el significado de la palabra amor no le entienden y van a ser personas que van a, siempre a buscar pues una crítica a sembrar el desánimo nosotros obispo si fuera por eso hace tiempo que ya habríamos tirado la toalla, porque es que siempre escuchamos palabras, nosotros, negativas, eh, calumniosas, eh, difamadoras, pero nosotros sabemos en quién hemos creído y ahí están los frutos, que son los testimonios, las familias restauradas, la gente nacida de nuevo, que es el bien que el Evangelio está haciendo en muchas personas. Por eso, eh, contraviento y marea... Luchamos y perseveramos. Y cuando decimos de perseverancia, nosotros somos testimonios de esto. Es decir, nosotros perseveramos, perseveramos, insistimos, no desfallecemos cuando os decimos, oye, es que hay que luchar, hay que perseverar. Decir, sí, es muy fácil, es que es muy fácil decirlo, es que tú no sabes. Bueno, yo sí sé, obispo sabe, nosotros pastores sabemos, porque cuando decimos que hay que perseverar, nosotros... Ya estamos perseverando y no ayer vimos hace, años, hace años, años. años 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 y años perseverando décadas y décadas y fortaleciéndonos en la adversidad y fortaleciéndonos contra viento y marea y diciendo si Dios es con nosotros quién contra nosotros porque tenemos una fe tenemos un ideal tenemos una creencia tenemos un pacto con Dios y sabemos en quién hemos creído y Dios es grande. Y es por eso, obispo, que aquellos que creen entran en el arca. Entran en ese arca que se ha convertido la iglesia. Y aquellos que permanecen en la fe, que escuchan, que practican la palabra de Dios, son transformados y son salvos, como ocurrió con la casa de Noé. Ahora, por la fe... No es salvar a los suyos, pero la incredulidad de los otros fue su propia condena, porque. Cómo ayudar a quien no quiere ser ayudado, cómo salvar a quien no quiere, a quien no quiere entrar por la puerta estrecha que es el reino de Dios. Pues es difícil, no. Pero bueno, hay que tomar eh, las decisiones. Nosotros decidimos tomar las nuestras y continuamos perseverando y sabemos que mañana tendremos que continuar perseverando y que no vamos a parar de perseverar, que es lo que nos mantiene al pie del cañón. Dios quiere salvar. pero sólo pode salvar aqueles que querem ser salvados. Assim que, amiga minha, amigo meu, venga, a la arca de salvação, entre en la arca. Vamos a lutar para que usted e toda a sua família este em el arca de la Salvación. Este domingo estaremos orando por la liberação, la restauração. De sua família. Desde a manhã, este clamor em favor das famílias. Passeio de Santa Maria de Cabeça, número 12, aqui em Madrid, em Atocha. Participe, recordando que temos parking gratuito para todos. Os T, independente de sua religião, é nosso invitado. E se este mensagem lhe ajudado, aberto seu entendimento, lhe há transmitido fé, fortaleza no deixe de compartilhar com a família, com os amigos, com aqueles que os te conhece que estão sofrendo, que estão passando por grandes problemas, estão a ponto de tirar a toalha. Comparta com eles para que eles possam reaccionar e também cambiar a história de suas vidas. Manhã regressaremos aqui com todos os teles. Até